vida tão vazia, Jesus Cristo transformou. Não tinha paz nem alegria, até que o Salvador me achou, tal como a flor que no jardim desponta para a luz do sol. Assim brilhou um dia em mim Jesus. Nasci de novo pra entender o amor que Cristo tem por mim. Jesus achou-me, agora sou feliz. Pra me encontrar, perdeu sua vida, meu Jesus, o bom pastor. A mão que foi na cruz ferida me salvou, tão pecador. A ti, Jesus, tão frágil, tão...
com os anjos a cantar, pois com Cristo para sempre vou morar. Oh, que gozo vou sentir com os anjos a cantar, pois com Cristo para sempre vou morar. A paz do Senhor Jesus. Dentro de 5 minutos, daremos início às participações da Escola Bíblica Dominical, transmitidas por esse canal. Convidamos você e sua família para participarem. Compartilhe esse link, passe para amigos, vizinhos, parentes, pessoas por quem você está orando. E juntos receberemos uma grande bênção do Senhor.
Olá, irmãos, nós saudamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Mais uma vez, a nossa tarde de domingo para as transmissões dos vídeos que temos recebido de todo o Brasil. Hoje cedo tivemos a nossa escola bíblica dominical, que é a base do trabalho desta tarde. Às 12 horas tivemos o pastor Gilson com os vídeos recebidos do exterior. E o nosso horário agora são para os irmãos aqui do Brasil com o material que temos recebido. Vamos estar de pé, vamos clamar pelo sangue de Jesus. Senhor Deus, nós clamamos pelo poder que há no sangue de Jesus sobre a nossa vida. Nos alegramos, Senhor, por este momento e ainda assim pedimos uma bênção para que a nossa comunhão contigo seja renovada, toda e qualquer falha da nossa parte seja apagada, toda e qualquer transgressão, porque queremos estar em íntima comunhão contigo para este instante, ó Deus, nesta programação. Visita os corações, dá-nos a tua bênção, oramos em nome do Senhor Jesus. Amém. Vamos louvar o nome do Senhor, cante conosco o louvor que vai ser projetado. Muito bem, meus irmãos, louvamos ao Senhor e vamos agora então iniciarmos o nosso trabalho, temos bastante atividade nessa tarde. Nós estudamos nesta manhã ainda um resultado, ou seja, aquilo que foi trazido na última escola bíblica dominical do domingo passado, trouxemos agora para domingo de manhã, ampliando um pouco mais os assuntos ali abordados. Por isso então, o texto principal diz: ampliando um pouco os assuntos tratados na Escola Bíblica Dominical do dia 20/6, queremos perguntar. Leia com atenção e oração as perguntas abaixo, respondendo sim ou não, através de um dos textos citados e escolhidos como resposta a cada pergunta. Os textos estão aqui, fazem parte então do material para as respostas que vão ser apresentadas e temos agora então a nossa primeira pergunta. Pergunta 1.1. Como os dons espirituais devem ser buscados ou procurados? A pergunta 1.2. O Senhor Jesus se referiu alguma vez ao dom de línguas? E a pergunta 1.3. Nas reuniões da igreja primitiva, ou seja, da igreja apostólica, era comum falar em línguas e profetizar? A pergunta 1.1 vai responder Lucilene Brito, uma jovem do Pará. A pergunta 1.2 vai responder Lohan de Souza, de Aimorés, Minas Gerais, um obreiro. E a pergunta 1.3, Rovanir Calisto, de Londrina, Paraná, também um obreiro. Vamos ouvir atentamente. Em Mateus, capítulo 7, verso 7 e 8, nos diz: pedi e dá-se-vos-á, buscai e encontrareis, batei e abri-se-vos-á, porque aquele que pede recebe, o que busca encontra, e ao que bate se abre. Então, se queremos ter dom, devemos pedir e buscar ao Senhor. Ele nos dá tudo o que precisa, ainda mais dons espirituais que servem para a edificação da própria igreja. Em Coríntios ainda fala,
1 Coríntios, capítulo 12, verso 31, portanto, buscai com zelo os melhores dons. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor. Em resposta à pergunta 1.2, o Senhor Jesus se referiu ao dom de línguas? A resposta é sim. Ele se referiu a esse dom espiritual. A resposta está em Marcos, capítulo 16, verso 17, que diz, na última parte do versículo, falarão novas línguas. Então ele fez referência ao dom espiritual de línguas estranhas. Porém, dos 9 dons espirituais, este foi o dom em que ele não usou. E Paulo vai explicar o porquê disso em 1 Coríntios 14, verso 4. O que fala língua estranha edifica-se a si mesmo, mas o que profetiza edifica a igreja. Então, Jesus não foi usado porque ele já era edificado. A paz do Senhor Jesus. E você está contribuindo aqui com a resposta 1.3. A resposta é sim. E a resposta está em Atos 19, 6, que diz: e impondo-lhes Paulo as mãos, veio sobre eles o Espírito Santo, e falavam línguas e profetizavam. A todos a paz do Senhor Jesus. É isto mesmo, meus irmãos. Louvado seja o nome do Senhor. Respostas muito boas, objetivas. A resposta do nosso obreiro Lohan, muito boa realmente, quando ele diz: edifica-se a si mesmo, muito bom. O nosso povo está entendendo o que o Espírito Santo está realizando no meio da sua igreja. Vamos agora à pergunta 1.4. A expressão cheio do Espírito Santo foi usada e está registrada na Bíblia, se referindo a um servo fiel de Deus? E a pergunta 1.5. Alguém, ainda que seja pastor, ungido ou diácono, pode desprezar um dom de profecia a ele outorgado pelo Espírito Santo? Quem vai responder a pergunta 1.4 é Nicole Ferreira, de Juiz de Fora, intermediário. E a 1.5, Tiago Mayhofer, de Campos dos Goitacazes, um diácono. Vamos ouvi-los então com toda atenção. A expressão cheia do Espírito Santo foi usada para se falar de Estevão, como está escrito em Atos 7,55. Mas ele, estando cheio do Espírito Santo, fixando os olhos no céu, viu a glória de Deus e Jesus que estava à direita de Deus. A paz em Jesus. Eu vou responder a pergunta 1.5, direcionada aos diáconos e jovens. A resposta é não. E o texto está na primeira carta de Paulo a Timóteo, no capítulo 4, versículo 14, que diz: não desprezes o dom que é em ti, o qual te foi dado por profecia, com a imposição das mãos do presbitério. E para corroborar ainda com essa resposta, o próprio Paulo, no livro de Atos, capítulo 20, versículo 24, diz: mas em nada tenho a minha vida por preciosa, contanto que cumpra com alegria a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus para dar testemunho do Evangelho da graça de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Pai do Senhor, irmãos. Isto mesmo, meus irmãos. Estamos nos aprofundando no conhecimento da palavra do Senhor, nos mistérios revelados pelo Espírito Santo. Tiago, muito boa a sua resposta. Nicole, muito boa a sua participação. Então vamos agora encerrar este bloco louvando ao Senhor com mais um hino. Vamos cantar juntos ao Senhor. Thank you.
Seja bendito o nome do nosso Deus. No bloco anterior, nós tivemos participações de irmãos do Pará, Minas Gerais, Paraná e Rio de Janeiro. E agora, no bloco 2, vamos então na nossa sequência, a pergunta de número 2. As respostas para as questões deste tópico não estão nos textos acima citados, naquela tabela que nós mostramos anteriormente. 2.1. Os soldados romanos que esbofetearam Jesus confundiam adivinhação com profecia? Quem responde a esta pergunta é a nossa irmã Eliana Silva, de São Vicente, São Paulo. Vamos ouvi-la então com toda atenção. Sim, nós pegamos aqui em Mateus 26:61. E disseram este: eu posso derrubar o templo de Deus e edificá-lo em 3 dias. O Senhor Jesus estava dizendo do templo, do seu corpo, morte e ressurreição. Aí aqui no 67 eles dizem: então cuspiram-lhe no rosto, lhe davam socos e os outros esbofeteavam, dizendo: profetiza-nos, Cristo, quem é o que te bateu? Então eles confundiam a profecia da morte e vida de Jesus com de adivinhação de quem o tinha batido no rosto. Amém. Muito bem, irmã. Muito boa resposta. É isto mesmo. Vamos agora à pergunta de 2.2. Quem confunde profecia com adivinhação é batizado com o Espírito Santo? Quem vai responder esta pergunta agora é o jovem Luca Varela. Vamos ouvi-lo então. A resposta é não. E um exemplo disso podemos encontrar em 1 Samuel 28:7. Então disse Saul aos seus criados: buscai-me uma mulher que tenha um espírito de feiticeira, para que vá a ela e a consulte. E os seus criados lhe disseram: eis que em Edom há uma mulher que tem um espírito de adivinhar. Ou seja, Saul, no início do seu reinado, havia sido batizado com o Espírito Santo e profetizava. Porém, ele deixou de ouvir a voz do Senhor, parou de profetizar, e no final da sua vida, ele busca uma mulher com espírito de adivinhação, porque já não podia mais ouvir a voz de Deus. Amém? A paz do Senhor Jesus. Boa resposta sua, Luca. Muito bem colocado. A questão agora de 2.3, que diz assim: por que vendaram os olhos do Senhor Jesus? Depois, por que bateram no rosto do Senhor Jesus? E ainda, qual foi o objetivo do inimigo ao esbofetear o rosto do Senhor Jesus? A questão A, quem responde é o pastor Walter Fausse, do Rio de Janeiro. A questão B, quem responde é Bernardo Sieves, o intermediário de Blumenau, Santa Catarina. E a pergunta C, Maria Lúcia Mansur, de Belo Horizonte, uma senhora. Vamos ouvi-los. O objetivo de vendar os olhos de Jesus era tentar. Jesus foi tentado no início do seu ministério até o final. A fama de Jesus como profeta já havia se espalhado. E estava ali o objetivo do homem, no pecado, se esconder do Senhor Jesus, dizendo: profetiza-nos, quem é que te bate? Acontece que Jesus conhecia a profecia que estava sobre a vida dele. Ele não poderia abrir a sua boca, porque ele era a ovelha muda que seria levada ao matadouro, como está profetizado no livro de Isaías. É importante que nós entendamos que a luz da profecia é a presença, é a revelação do Espírito Santo. O homem no pecado tenta se esconder de Deus. Jesus conhecia seus algozes, mas era necessário, era profético que ele se mantivesse calado naquele momento. A paz do Senhor Jesus. Por que bateram no rosto do Senhor Jesus? Para insultá-lo. E a resposta está em Lucas, capítulo 22, versículo 65. E diziam muitas outras coisas para insultá-lo. A paz do Senhor Jesus. Respondendo à pergunta número 2, item 3, esbofetear a face do Senhor Jesus profeticamente nos fala da ira do adversário que se levanta contra aquele que nasceu Rei dos Reis. O seu intento era atingir a identidade daquele que é o grande Eu Sou. Jesus ficou em silêncio diante dos seus opressores, porque conhecer o Senhor Jesus é um ato permissivo da sua soberania. O Senhor se dá a conhecer a quem Ele quer. A igreja fiel também será sempre
é alvo do ataque do adversário contra a sua identidade, mas ela permanece fiel àquele que a salvou. E não teme nem se abala contra os ataques que se levantam contra ela em todos os tempos, porque está firmada na promessa do Senhor Jesus, que está escrita aqui, na palavra de Deus, em João 16, no versículo 33. Tenho-vos dito isso para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Essa é a nossa vitória, a nossa fé. Glória a Jesus! Estamos concluindo agora este segundo bloco. Tivemos a participação de irmãos de São Paulo, Rio de Janeiro, Santa Catarina, Minas Gerais. A nossa irmã Maria Lúcia Mansur teve uma resposta muito boa, excelente a sua colocação. Vamos louvar ao nome do nosso Deus. Louvado seja o nome do Senhor. O nosso terceiro bloco hoje vai ser um pouquinho diferente, os irmãos vão entender. Vamos então à pergunta número 3. Você quer ser batizado ou batizada com o Espírito Santo? Responda depois de ler a promessa que está no Evangelho de Mateus, capítulo 3, verso 11, e no Evangelho de Lucas, capítulo 3, verso 16. A resposta, ou a primeira resposta a esta pergunta, é de Daniela Diógenes, de Armação de Búzios. É uma criança. O que nos chamou muito a atenção na resposta é porque ela traz também uma experiência. Ela consultou ao Senhor para que o Senhor falasse com ela se ela realmente havia sido batizada com o Espírito Santo ou não. Isso é um grande valor para a obra do Espírito Santo, a palavra viva
que fala. Vamos ouvir então a Daniela com muita atenção. Sim, só que eu estava em dúvida se eu era batizada com o Espírito Santo ou não. Aí eu orei ao Senhor, abri a palavra no texto de Mateus, capítulo 5, versículo 5, que diz assim: Bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. E eu fiquei muito feliz com a resposta que o Senhor me disse, que ele disse que eu já era batizada. A paz do Senhor, irmãos. Eu não disse, meus irmãos, a experiência da consulta à palavra no seio da igreja fiel. Eu disse que o terceiro bloco ia ser um pouco diferente, porque nós temos ainda outros vídeos a respeito da mesma resposta a apresentar aos irmãos. Eu recomendo, eu aconselho que você ouça todos eles, são curtos e são muito edificantes. Alguns eu gostaria de destacar aqui já para chamar a sua atenção. Felipe Calais, de Ipatinga, Minas Gerais, uma criança, diz assim: eu quero ser batizado com o Espírito Santo para morar na eternidade. Louvado seja o nome do Senhor. A Isabela Souza Freita, de Embu Guaçu, São Paulo, uma criança, ela disse assim: eu quero ser batizada com o Espírito Santo para testemunhar do Senhor e trabalhar na casa do Senhor. Vejam só, meus irmãos, que maravilha. A Rebeca Souza, de Brasília, também uma criança, diz assim: quero ser batizada com o Espírito Santo para evangelizar. E muitos outros testemunhos que estão aqui nesses vídeos. Por isso, recomendo a você, assista a todos eles, certamente você vai receber uma grande bênção da parte do Senhor. Eu quero ser batizado pelo Espírito Santo para morar na eternidade, para ser meu irmão. Você quer ser batizada com o Espírito Santo? Sim, porque eu quero testemunhar do Senhor Jesus e também poder trabalhar na obra do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Paz Senhor, irmãos. Rebeca, você quer ser batizado com o Espírito Santo com base no que disse Mateus e Lucas, que após João Batista batizar nas águas, ele disse que viria alguém mais poderoso que ele para batizar com o Espírito Santo e com fogo? Sim. Quem é que batiza com o Espírito Santo e com fogo? É o Senhor Jesus. E por que que você quer ser batizado com o Espírito Santo? Para evangelizar as pessoas. Alice, lendo Lucas capítulo 3, versículo 16, diz: respondeu João a todos, dizendo: eu, na verdade, batizo-vos com água, mas eis que vem aquele que é mais poderoso do que eu, a quem eu não sou digno de desatar a correia das alparcas. Esse vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Alice, você aceita ser batizada com o Espírito Santo? Sim. Por quê? Porque eu quero morar com o Senhor Jesus na eternidade e a paz do Senhor. Amém. Amanda, você quer ser batizada com o Espírito Santo? Sim! Você vai pedir para quem te batizar com o Espírito Santo? Jesus! A paz do Senhor, irmãos. A paz do Senhor. Nós queremos ser batizados com o Espírito Santo, para que a nossa vida seja dirigida pelo Senhor e para que a gente possa morar com Ele na eternidade. A paz do Senhor, irmãos. A paz do Senhor. Andressa, você deseja ser batizada com o Espírito Santo, sim ou não? Sim. Por quê? Porque Jesus traz uma bênção para nós. E aí a gente fica com a bênção na nossa vida. Você quer ser batizada com o Espírito Santo? Sim, porque eu quero ser selada pelo Senhor, ser um instrumento em suas mãos e ser identificada quando Jesus voltar para buscar a igreja fiel. Pai Senhor Jesus. Daniel, você quer ser batizado com o Espírito Santo? Sim, a paz do Senhor! Sim, quero muito, pois é maravilhoso ser guiado pelo Espírito Santo, pois Ele nos revela Jesus e revela a salvação. E estamos vivendo um momento do breve, um momento da volta do Senhor Jesus. Então devemos estar sempre alertas e sempre sendo guiados pelo Espírito Santo. A paz do Senhor Jesus, irmãos! Sim, por que você quer ser batizado com o Espírito Santo? Porque
eu quero ser batizado com o Espírito Santo é uma forma de preparação para a eternidade, para ser resgatado pelo Senhor Jesus. A paz do Senhor, irmãos. Davi, você quer ser batizado pelo Espírito Santo? Sim. E tem algum texto na palavra que fale sobre isso? Podemos encontrar em Mateus capítulo 3, versículo 11, que diz assim: E eu, em verdade, vos batizo com água, para o arrependimento. Mas aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu, cujas alparcas não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. E você, Daniel, também quer ser batizado pelo Espírito Santo? Sim. E tem mais algum outro texto que possa falar sobre isso? Sim. Podemos encontrar em Lucas, versículo 3, capítulo 16. Respondeu João a todos dizendo: Eu, na verdade, batizo-vos com água, mas eis que vem aquele que é mais poderoso do que eu, a quem eu não sou digno de desatar a correia das alparcas. Esse vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor. Sim. Por quê? Porque Jesus batiza o Espírito Santo. Paz do Senhor Jesus, Gabriele. Paz do Senhor. Respondendo à pergunta 3, você quer ser batizada com o Espírito Santo? Sim. Paz do Senhor, Henri. Paz do Senhor. Lá em Lucas, capítulo 3, versículo 16, João diz que viria um mais poderoso que ele, que batizaria o povo com o Espírito Santo e com fogo. Com fogo. Aí eu te pergunto, você quer ser batizado com o Espírito Santo, Henry? Sim. Quer? Quer. Sim, eu quero morar com o Papai do Céu. Aqui na Bíblia, lendo Lucas 3, capítulo 3, no verso 16, está escrito: Respondeu João a todos, dizendo: Eu, na verdade, bati-vos com água, mas eis que vem aquele que é mais poderoso do que eu, a quem eu não sou digno de desatar a correia das alpacas. Esse vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. A paz do Senhor. A paz de Deus. Vocês querem ser batizados com o Espírito Santo? Sim! E a palavra de Deus fala que, além do batismo das águas, tem o batismo do Espírito Santo. E a gente tem que estar sempre na presença de Jesus. Amém? Paz do Senhor. Paz de Deus. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Você quer ser batizada com o Espírito Santo? Sim! Você quer ser batizada com o Espírito Santo? Sim, para ser dirigida pelo Espírito e morar na eternidade. A paz do Senhor Jesus, irmãos. Você quer ser batizada com o Espírito Santo? Sim, porque eu quero ir para o céu, ser usada no mistério, quero ser professora das classes e entoar o nome do Senhor na igreja. Paz, Senhor. Então, meus irmãos, eu não disse que ia ser uma grande bênção, uma experiência maravilhosa? Isto aqui, meus queridos, é resultado do Espírito Santo na vida da igreja. É o resultado dos fiéis que buscam o Senhor, que colocam suas vidas na dispensação do Senhor, que estão ensinando seus filhos a andarem no caminho que eles um dia conheceram. Isso é maravilhoso. É por isso que nós não abrimos mão desta obra por nada. Não há outro valor. Esta obra é Filho Único, sim. Vamos louvar ao nome do nosso Deus para terminarmos então o nosso programa. Adoremos ao Senhor. As tuas mãos dirigem meu destino, ó Deus de amor, fogo que seja assim. Eu sou os teus poderes, minha vida em tudo é teu. Pai, dispõe de mim.
mentes cravadas na sangrenta cruz. Por meus pecados foram traspassadas, bem posso nelas descansar, Jesus. Seja louvado, seja bendito o nome do nosso Deus. Fomos edificados nesta tarde com os vídeos, com os testemunhos, com os louvores. Vamos encerrar então agora a nossa reunião. Antes, lembrando, daqui a pouco, às 19 horas, a grande maioria das nossas igrejas já está aberta, funcionando para receber o seu povo, para receber os seus visitantes. Às 20 horas, temos o nosso culto no YouTube também transmitido para todo o Brasil e o exterior. Então você tem duas grandes oportunidades de evangelizar, para o culto das 19 horas e para o culto pelo YouTube. Vamos continuar nesta nobre tarefa e certamente o Senhor vai abençoar grandemente a nossa vida. Vamos orar. Senhor amado, nós louvamos ao Teu nome por esta tarde. Louvamos ao Teu nome por cada vez que participamos desta reunião, porque somos surpreendidos por aquilo que Tu está realizando no meio do Teu povo através do Teu Espírito Santo. Seja bendito o Teu nome, Te glorificamos por cada vídeo enviado, cada família, a participação, o empenho, o envolvimento. Nós Te adoramos, ó Pai, em nome do Senhor Jesus. Amém. E que o amor de Deus, nosso Pai, a graça maravilhosa, salvadora do Senhor Jesus, a instrução, a direção e o consolo do Espírito Santo seja com cada um de vós e com todo o povo de Deus, desde agora e até a volta do Senhor Jesus. Amém. Meus irmãos, não vamos abrir mão desta obra. Ela é Filho único. A todos a paz do Senhor.